Estamos de volta com o seu Jornal Cidade, diretamente dos estúdios da Web TV Cidade Janaúba. Gostaria muito de agradecer a você que vem nos dando essa vasta audiência todas as terças e quintas-feiras do nosso Jornal Cidade. Você perdeu alguma das nossas matérias? Pode ficar muito tranquilo. Teremos reprise do nosso jornal hoje às 21 horas, amanhã às 12h30 e também às 18 horas. Mas lembra você, meu amigo e minha amiga, novamente, que só estamos ao vivo no Facebook e Instagram agora às 18 horas. Por isso, eu peço a você para baixar o nosso aplicativo no Play Store, no Web TV Cidade Janaúba, que é totalmente gratuito e trazendo para você muitas e muitas novidades, tá ok? Vamos lá para a cidade de Porteirinha. Nós estivemos lá, a nossa equipe da Web TV Cidade Janaúba, batendo um papo com o diretor de esportes lá do município, em respeito da reforma do estádio municipal, onde terá um novo gramado, pistas de atletismo e também melhorias na arquibancada. E você vai acompanhar conosco esse bate-papo. Nós da Web TV Cidade Janaúba, para te deixar muito bem informado por meio do Jornal Cidade, hoje nós estamos aqui na cidade de Porteirinha e vamos bater um papo com o diretor de esporte aqui do município, Danilo, em respeito aqui da reforma do estádio municipal do município. Danilo, muito obrigado por nos receber aqui. Danilo, conta pra gente o que está sendo feito aqui no estádio municipal de Porteirinha. Estamos aqui na reforma do nosso estádio, né, Zé, que está parado já há mais de 6 anos, há quase praticamente 8 anos. A gente está reformando esse estádio, estamos construindo uma pista de caminhada, corrida também, para trabalhar o atletismo aqui também no estádio. A gente já ampliou um pouco a arquibancada, subimos mais um degrau na arquibancada do nosso estádio. Já estamos em fase de aceleração aqui do nosso estádio, Zé, porque vem período chuvoso aí, a gente já está fazendo a terraplanagem para a gente plantar a nossa grama também já, para acelerar isso aí para o ano que vem, a gente já começar com o Campeonato Amador o mais breve possível. Danilo, e a gente ficou sabendo que houve um problema aqui com a Copasa, onde passava uma rede de água aqui dentro do estádio, onde ficou parado muito tempo. Vocês fizeram alguma coisa aqui para resolver essa situação? Ô Zé, teve essa questão mesmo que a Copasa fez no mandato anterior, onde o nosso estádio já estava parado há muito tempo, né? O estádio ficou parado há cerca de 6 anos no mandato, nos 2 mandatos anteriores. A gente fez essa melhoria juntamente com a Copasa para estar atendendo eles e nós também, né? O estádio municipal, onde a gente agora vai também fazer a irrigação do estádio profissional, né, Zé? Com irrigação profissional. Os aspersores vão sair da grama e molhar o estádio. Vai ficar muito mais fácil também para a gente trabalhar e conduzir o estádio também. Essa pista de caminhada que está sendo feita aqui de atletismo, futuramente aqui terá competições aqui dentro do estádio municipal, Danilo? Sim, Zé. Graças a Deus a gente está construindo essa pista aqui. Eu acredito que ela vai dar em torno de 900 metros. A gente vai ter corrida aqui de atletismo de 2, de 3, de 1000 metros para jogos escolares nossos que a gente já tem aqui. A gente vai ampliar também com o atletismo e, se Deus quiser, também a gente fazer a fase adulta para o pessoal poder treinar aqui e participar das competições. A gente percebeu aí também as arquibancadas. Teve um melhoramento, além da pintura, ainda melhorou a arquibancada também aqui do estádio municipal, né? Justamente, Zé. A gente tá, além da pintura, a gente ampliou um pouco a arquibancada, subimos uma parede também para dar uma sombra também para o pessoal que está na arquibancada, aumentamos mais um degrau e também fizemos também escadarias para subir para os degraus da arquibancada. E nos vestiários? O que foi feito aqui nos vestiários aqui? A gente fez melhorias nos vestiários, pintamos os vestiários, fizemos novos bancos para o pessoal e estamos aí com vento e popa já na preparação para nossa competição, se Deus quiser, do ano que vem, para a gente começar o nosso Amador ano que vem, mais tardar em março. A gente percebeu aqui, Danilo, essa terraplanagem aí que está sendo feita, onde a gente chegou aqui, já tinha um caminhão até colocando aqui areia. E o gramado é a fase final. A ansiedade, você como diretor de esporte, de toda a população, principalmente do desportista aqui do município, deve ser muita, né? A ansiedade é o gramado, né, Zé? Graças a Deus a gente vai estar plantando os tapetes de grama, igual nos estádios profissionais, né? Vai ser muito rápido, a gente faz a plantação dos tapetes e aí com cerca de 60 dias já está apta a competição já para a gente estar fazendo o nosso Campeonato Amador. Danilo, em nome da Web TV Cidade Janaúba, agradecer você pela disponibilidade de estar aqui com a gente, falando com a nossa equipe. Agradecer mais uma vez e muito obrigado. José, muito obrigado a vocês, muito obrigado ao nosso prefeito, que apoia sempre o esporte, que está aí empenhado nisso aí, empenhado no nosso estádio, empenhado nas competições que a gente vem fazendo, os trabalhos que a gente vem fazendo no esporte. Está de parabéns o nosso prefeito. E estamos aí, Zé. Se precisar, a gente está aí para estar mostrando para vocês o que a gente vem fazendo no esporte de Porteirinha.
Bacana demais, hein, pessoal? Vocês puderam ver aí como que estão as obras a todo vapor do Estádio Municipal de Porteirinha, que em breve será inaugurado aí com esse gramado, com os jogos aí, até mesmo os jogos oficiais lá dentro, com o campeonato amador, como nosso amigo aí, Anderson Danilo, que é diretor de esportes, falou e bem disse. Agradecer ao Danilo aí por ter nos recebido e também toda a equipe aí da Diretoria de Esporte, da Secretaria de Educação, Esporte e Lazer da Prefeitura Municipal de Porteirinha. E aproveito a oportunidade também para mandar um forte abraço aí para o prefeito Juraci Freire. Pessoal, gostaria muito de agradecer a você que esteve conosco aqui desde as 18 horas no nosso Jornal Cidade. Se você perdeu alguma das nossas matérias, nós teremos reprise do nosso jornal hoje às 21 horas, amanhã às 12h30 e também às 18 horas. Peço a você que baixe o nosso aplicativo no Play Store, no Web TV Cidade Anaúba e continue acompanhando toda a nossa programação. Você vai ficar agora grudadinho com o nosso Jornal Cidade, com a reunião ordinária da Câmara Municipal de Nova Porteirinha. Desejo para você uma excelente noite de terça-feira para você e para sua família. Jornal Cidade. Oferecimento. Colonial Agropecuária, utilizando das principais tecnologias para a produção de carne.